Olá, meus conterrâneos. Eu sou o Dr. Praga, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Roblox. Let's Dragon Tide. Nesse vídeo, estamos aqui com algum dinheiro de novo porque eu vou fazer o teste pra ver se ela é melhor pra farmar crit. Veja, eu vou ativar isso aqui e vamos ver se funciona. Aí pegaram aí, vagabundo. E você? Não, nada de crit aí. É, talvez essas habilidades não sirvam tanto pra crit. Já foram uns 10 pra bala e nada de crit. Caramba, ó a maluquice aqui na base. Ah, esquece. Bom, onde é que eu estava? Aqui. Aqui, acho que esse DMT é ruim, ó. O de Hunter tá pelou, né? E como eu tô com o Clarkman, é o dobro da velocidade. Mano, eu errei o careca. Como é que eu errei um careca? Eu já tenho anos de prática caçando careca. E o bom desse DMT é o dano absurdo dela também. Geralmente só de encostar já mata. Tá, uma pica aqui. Vamos picar ela ao meio. Acho que eu tinha que estar indo no Nightmare também, né? Aí viria muito mais. É, sem crit. Carregou. Recarregou a habilidade de novo, ótimo. Vamos nesse careca safado. Esse acho que dá pra pegar o ult. Isso aí. Ah, o cara tá com a perfect. E olha o careca aqui, ó. O careca stealth. Tá furtivo, é? Vai ser furtivo lá no inferno. Vagabundo. Ei, você aí. Aí o maluco tava magrinho, desnutrido. Igual ele margou os aliens lá, o David Jones. Tá, careca pra bala. Outro careca vem pra bala. Como é que eu errei essa? Farmar mais um pouquinho. Vamos, me dá lá. Crit, me dá. Nada de crit, infelizmente. Na próxima eu tenho outro pesadelo. Infelizmente pegaram o bastante pra matar eles na base. Tá, vamos ver que tá no chão. Tá no chão é bola. Era, tem outro aqui. É isso que me complica. Oh. Ah não, é um imortal. Morri! Ah, ainda bem. Ele é um crit. Bom, oh, então vamos tentar o pesadelo. Quem sabe eu consiga dropar algo. A soldada de cima do muro avistou a cabeça do colosso. E vamos lá. Agora é hora do pesadelo. Eu verei o Fred Bunda. Opa! Quem aí conhece o Fred Bunda? É aquele maluco lá do time de terror antigamente. E quando você dormia, ele comia seu rabo. O famoso Fred Bunda. Tá, vamos ler aqui. Vê que esse time de terror antigamente era basicamente só um maluco homicida matando todo mundo. E putaria. O time de terror tinha muita putaria antigamente. Tem que aqui é Brasil, né? Tinha porra do povo chanchada. Opa! Ei, pois do monarca, safado. Tá pensando o quê? Como é que eu ia? Ah, dropou o crate, eu acho que deu certo. O negócio era ir no pesadelo. É, bem então, vagabundo. Eu não tenho como recuperar a vida. Morre. Quase que essa porra me pegou. Morre. Morre. Ainda bem que a pique ficou travada. É, eu vou ter que virar de todo esse jeito. Esse bicho tá complicado. Vem não, vagabundo. Careca. Me vergonha, safado, corno. Agora é você, o Saiyajins. Coloca uma Saiyajins aí. Errou!
Caramba, não para de vir corno. É festival da cornice. Tá, vamos dar isso nele pra ver se eu farmo mais. O negócio é pegar coisa. Vai pegar não, seu vagabundo. Então eu vou pegar você e a sua mãe. Tá aí, matou o careca. Um garoto. Vamos lá, titãs, eu já fiz um depósito. Mas aí você pergunta, que depósito? É, isso aqui não deu muito certo. Calma lá, senhores. Poderiam fazer a fila indiana pra morrer. Vamos lá, morre. Acho que vou ter que usar a habilidade do Akuma desse boss. Vamos lá, careca, morre. Acho que a Pika me pega. Cuidado que a Pika, te pega. Pega daqui, te pega de lá. Sai pra lá. Droga, não deu pra virar tempo. Se fodeu. Partiu a bomba! Ih, ok. Hora da vingança. Agora vai ser a verdadeira hora do pesadelo. Eu já invoquei o Fred Bunda de novo e vamos comer um cu dessa galera. Repare que eles já vieram direto em mim. O que? O jogo tá roubando? Você vai se perder? Você vai vir. Acho que o jogo tá ficando careca, por isso. Aí, ó, o jogo tá de sacanagem. Eu era pra ter matado uns 4 de uma vez, mas não morreu nenhum. Tá, vamos no careca, sai que é meu. Ué, o cara morreu do nada. Esse careca é meu. Ah, agora eu dropou o crate. Vê que eu nem tinha ativado isso aí. Mais um. Ah, acho que funciona assim, ó. Dropar dois assim de uma vez seguida. Isso. Pega esse de novo. Vamos nesses dois. Tem algum maluco construindo ali? Virou Minecraft? Mais um pra bala, vai. De onde que você veio, hein? Bracinho. Esse daí não conseguia nem bater palma. Tá, mas pra matar aqui. Dessa vez esse bicho tá meio bugado. Bom, agora morreu. Pensando que careca. Ué, como que ele morreu? Isso aqui tá esquisito, hein? Isso aqui foi suspeito. É que tem cara de hack. Ó, o script. Ah, o maluco é script. Bora ver quem é pra denunciar. Pior que tá muito rápido. Vamos pegar o script no placa. É só ver quem tá com mais kit. Provavelmente esse Tark tá alguma coisa. O maluco ligou o hack. Vê que já tava suspeitando aí. Meus bichos que eu tava indo morria antes de eu dar o dano. E esse agora? O jogo tá tanto tempo se atualizar que tá com o script.
pouco ele aparece aqui. Mais um crate, ótimo. Pra finalizar, eu acho que eu vou abrir os crates tudo com a galera. Mais um? Não. Tá, os últimos estão lá. Temos que chegar lá antes do script pra pegar ele no fraco. Lagra. Eu fiquei gripado aí, minha voz tá esquisita. Pegamento 1. Isso aqui vai ser bonito. Falta só um. Vamos ver o script em ação, ó. Vamos ver quanto tempo demora pro script agir. 2000 years later. Vamos, script, aparece. Ah não, o script morreu. O cara morreu de script. Você é vergonha da profissão! Bom, fazer o quê? Morre aí, vamos pegar meus scripts. E vamos lá, hora de abrir os crates. Será que veio coisa boa? 5 de acessórios. Ah, veio 2 de vantagem superior. Tomara que veio alguma coisa útil. Não. Bom, pelo menos eu posso farmar mais. Detalhe. Que é isso? Sedento de sangue. Ah, pra recuperar a vida. Maneiro. Tava de madeira. Mas eu queria alguma coisa que desse XP a mais. Dentro de sangue. É. After 75% do rio, 4% de HP. Vamos abrir o resto. Vai que consigo a capa. Ah, não. Repetindo de novo. Toda hora vem esse lenço. Ah, não. Lenço de novo. Que é isso? Tô brincando de Blaze? De tigrinho? Será que tem a opção de abrir todas? Ah, dropou o pai de alguém aí, ó. Sumiu! Tem como abrir tudo de uma vez? Não. Vai, ver alguma coisa útil? Vê a capa. Só vem ter repetido. Aí o jogo tá de sacanagem. Veio o chapéu do Kenny, mas eu já tenho. Será que tem como vender pra recuperar a crit? Não. Não veio quase nada de útil. Então, foi esse o vídeo. Obrigado por assistir, até a próxima e adeus.